É, não posso atacar, né, Joaquim? Toma, toma, toma. Não, pô, Paga! tu tá assim, já Paga! era. Ei, que tu vai fazer? Que tu vai fazer? Que tu Mas vai por que fazer? que você. Então. Como é que você me atacou? Como é que eu ataquei você? Ei, lá. Mano, eu consegui te atacar, sendo que eu tô com esse bagulho que é inatacável. Que você tem que pegar 4 mil pra desbloquear o esqueleto. Ô, louco. Aqui, ó. Primeiro eu vou Calma aí. botar em você, ó. O primeiro eu vou botar, hein. O quê? Aí, Ai, ó. travei, Pra lá. travei, travei. Pra lá. Voltei. É pra lá. Isso, é pra cá. Vambora. Segue Simbora. pra caralho pra frente. Eita, titia, só come. Ai. Carai. Cheio, Ô, esqueleto odeio de viola merda. de água. O esqueleto de merda. Rapaz, tem gente que encontra o Itachi no meio do caminho. Tô nem aí, eu mato esse cara e enfio a porrada nele. Falou o cara que quase morreu. Você Não, quase morreu. não, mano. Quase não, né? Morri 10, 20 vezes. Nossa, uma merda, Caralho, cara, espada da tem. porra. Olha o Itachi ali, mano. A gente falou nele, ele Bora matar ele, bora matar ele. era ali. Mano, por que que a gente vai matar ele? A gente tem que pegar o. Usar. Eu posso usar o Kamui dele? Acho que sim. E se eu Mano, o morrer? Alves acabou de mandar mensagem. É, eu acordei e tinha alguém mexendo na porra do meu PC. Aí eu fui lá e matei todo mundo que tava no meu quarto. Ô, E joguei louco. os copos pela janela. Fudeu. Meu Deus. Fudeu por quê? Ele tá Mano, vindo você me comer. tá. Você tacou ele? Por que você atacou ele? Era só eu tacar o Não ataquei Kamui. ele tá vindo. Ai! O Zetsu! Meu Deus! Morri. Não, tô vivo, tô vivo, tô vivo, tô vivo, tô vivo. Sai! Mano, não é possível. Que porra foi essa? Mano, eu não sei como, mas sei lá, eu Deu, tentei vou morrer. acertar o Mano, Itachi e a acabou. floresta vai pegar fogo. Já era. Não, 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 sai, Tati, sai, Tati. Fudeu, Barbosa, morri. Morreu. Deu, morri. Pô, tu usa o Camu em mim, né? É, tava fudido, né? Como assim, pô? Eu usei o Kamui em tu, cara. Eu usei o Kamui nele. Eu tô usando ele, só em mim, só que eu não fui pra dimensão, ainda bem. Como que você tá aqui já? Você morreu? Oh, Eu eu não tô tomei aí. o. Não, mas eu usei o Kamui. Ah, já era, já. Eu tomei 5 milhões de ataques seguidos do Itachi. Cara, Itachi é um inferno, tá aí, é um inferno. Ai, morri. É impossível. Achei que minha coisa tinha se Tá, desgastado já. bora procurar o portal do Andy. Mano, acho que não vai dar tempo não. Eu vou só esperar uma maçã me responder aqui. Bora, Com ação merda, bora. Bora. cara, tem um monte, chakra. Por aí. Você caiu em cima de mim, viado. Uou, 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 uou. Pega my... Uou. É aqui. É isso, pai. Agora o foda é você encontrar. Uou, Encontra. já? É só virar pra frente aí. Nossa, meu Deus, que fácil. Essa Deixa porra eu de trocar essa spawn aí. porra. Não, não é possível, só um. Um, dois, três, quatro. É, agora falta mais seis. Meu. Seis não, calma. Seis não. Mais sete.
É, 7. Ah, vamos quebrar aqui pra cima, fazer uma escada. 4, marca extra gold. Como, você vai ter quantos minutos? 19? Deixa eu ver. 3. Tá, então posso que esse vídeo aqui vai ser especial. É. Que a gente é um lixo, ligado? Aí o próximo a gente vai. A gente vai, ó. O próximo vai ser a gente procurando. É. Mais enderpeel. A coordenada, ó, do fim é. Tem que ver aí qual que é. Eu vou marcar. 11:47, 31. Porque o ponto de save ele vai sair. Quando a gente sair. Vai, né? Aí tem que gravar as coordenadas. Manda no meu privado aí. Vou tirar um print aqui. Tirei. Não, calma aí. Windows Shift S. Não foi? Ah, foi. No próximo episódio a gente procura. É. Nome. Pérola do Enderman. É. Que é a bola do Ender, Enderpeel. Uhum. E então... também a gente vai procurar. É daí, a gente vai matar o Ender Dragon. É. Ou deixa pro décimo episódio. Ah, não, o próximo é o décimo. É. Então, é o décimo. Gente. É isso, o décimo. X-Special. Até o próximo episódio, décimo X-Special episode. Então, thank you for watching the video and bye bye. Say goodbye, Joaquim. Goodbye, goodbye, goodbye. Yes, we are from America and we can speak in the other.